A gente tem um problema. Jesse McCree, quanto tempo? Você disse que ia me ligar. Bem, Ash. Eu estava ocupado. Também andamos ocupados. E é muito conveniente você dar as caras hoje. Pois é. E você nunca foi de recusar uma oportunidade. Oh, a gente suou para conseguir isso. Pode tirar o cavalinho da chuva. Eu só quero essa caixa. Pode ficar com o resto. Essa caixa? Bob. Ora, ora. Agora eu fiquei curiosa. O que que é isso? Isso não é da sua conta. Não sei, não. Eu acho que é da minha conta, sim. Não precisa ser desse jeito, Ash. Eu acho que precisa. Um brinquedinho novo. Tira logo ele de lá! Última chance, McCree! Larga sua arma! Tá bem, Ash. Eu vou largar. Foi mal aí, Bob. Não é nada pessoal. McCree! Ei! Me solta, McCree! Manda um oi pro pessoal. Isso não vai ficar assim! Eu vou remontar o Bob e vou mandar ele arrancar seu outro braço! E aí, cowboy? Que bom te ver, parceira. Quanto tempo eu estive longe? Tempo demais. O que aconteceu?
Essa história fica pra depois. Me ligaram. Estão reunindo todo o pessoal. Eles me chamaram. Mas na real, eles precisam de você. Jesse, espere. E o que você vai fazer? Eu tenho que resolver umas coisinhas. Manda um abraço pro macaco. Macaco? Cientista. Tanto faz.